Virada do jogo, quando tudo parece perdido, mas não está. Nesse momento atual no nosso Brasil, tudo parece estar perdido. As pessoas estão desistindo, muitas pessoas acreditam que o Brasil já virou Venezuela, já virou uma Argentina, que Brasil não tem jeito, não teremos mais eleição. Tudo está errado. Agora, com a decisão do, do, do ministro da Suprema Corte de queimar, destruir todas as provas da Lava Jato, aí as pessoas entraram em completo desespero e ninguém mais acredita mais no Brasil. E se eu disser para você que quando tudo parece perdido, mas não está? Se eu disser para você que às vezes as coisas têm que piorar para melhorar. Às vezes, para que eu salte muito alto, eu preciso abaixar. Não dá como você pular sem abaixar. E o que nós estamos vendo aqui é uma, um, um sistema que enganou a população brasileira e a população brasileira dorme. Ela está como zumbi, muitas das pessoas. Não você, você é aquele lutador. Mas a maioria que você olha na sua vizinhança parece que são zumbis andando na rua sem prestar atenção naquilo que está acontecendo. Então, você acredita que nós possamos vender? A vencer eu acredito que sim eu acredito que eu e você juntos poderemos vencer o Brasil irá vencer nós iremos vencer todos esses problemas e agora com essas coisas que aconteceram agora pode ser que a vitória venha a cavalo galera meu nome é Fábio aqui do canal vida gringa se você não está inscrito ainda talvez essas é as coisas mais importantes você fazer é nos unir ah, Fábio, eu discordo com 20% do que você fala. Se você concorda com 80%, nós temos que ser 80% amigos e não 20% inimigos. Esses 80% têm que nos unir muito mais do que fazer com que 20% venha nos desunir. Essa é a visão da esquerda. Então vamos nos unir. Entra no grupo de WhatsApp, inscreva-se no canal, compartilhe com seus amigos. Vamos alcançar essas pessoas que estão com vontade de desistir. Essas pessoas que não conseguem mais ver. Essas pessoas que, quando tudo parece perdido, acredita que já perdeu. Quando tudo parece perdido, já desistiu. Vamos botar na cabeça dele que quando tudo parece perdido, mas não está. Não está. Nós estamos com a maioria ainda, nós somos a força. O povo brasileiro acordou, muita gente acordou é o suficiente. O avanço que a direita teve nesses últimos 5, 6 anos é um avanço que nem a esquerda já teve no Brasil. Ou seja, vamos entender o que está acontecendo. Nós temos é uma briga, né? Vamos entender, vou tentar lá atrás trazer para você um cenário da nossa política. Vamos lá. O sistema ele prendeu o Lula. O sistema, né, o Lula Envolvido com corrupção, envolvido com aquele todo tipo de coisa, o sistema começou a trabalhar para aprendê-lo. Foi tudo feito, todo mundo viu, existe documentário, provas, todos os juízes da Suprema Corte falando, provas e mais provas, tudo acontecendo. Aí o Lula teve o primeiro mandato, o segundo mandato, o terceiro mandato da Dilma Lula, o, ter, o quarto mandato, a Dilma foi impeachmentada A Dilma foi impeachmentada porque as pessoas foram na rua pediram um impeachment, mas eles impeachmentaram a Dilma e deixaram a Dilma elegível. Nós deveríamos ter voltado às ruas e pressionado que não queríamos uma impeachment ilegal. Queríamos impeachment verdadeiro. Ninguém é impeachmentado e continua com o seu com condição política. Ridículo. Mas o povo relaxou. O Lula acabou de ser preso. As pessoas viram justiça sendo feita no Brasil, o sistema viu que a, o povo a, a, entendeu que o Lula era um corrupto, e logo depois, o próprio sistema que havia prendido Lula, solta o Lula. E nós não fomos das ruas. Depois disso, o próprio sistema vai e limpa né, a ficha do Lula. E nós não fomos das ruas. Lula se torna candidato, Lula vence as eleições. E aí o Brasil começa a entrar em colapso. Tudo começa a cair. O Lula começa a quebrar pau com o povo. Existe uma crise entre o exército e o executivo. Existem problemas em todos os lados. E aí, o Lula diz que ele iria se vingar. Ele fala com todas as letras: eu vou fornicar com o Moro. Ele falou com todas as letras. E agora, nós temos a decisão do, de um juiz da Suprema Corte. Um desqualificado, que não deveria ser juiz, um amigo do Lula, o um amigo do amigo do meu pai. Ele mesmo é, pegou todas as provas a Lava Jato, jogou no lixo, e disse que aquilo foi basicamente um golpe contra o Lula. Basicamente o que ele falou. Então, nesse momento, a, a justiça que hoje a população brasileira tem questionamento se a justiça. Se a polícia federal é uma polícia de estado, uma polícia de governo, ou seja, uma polícia que obedece o Lula e não necessariamente a necessidade do povo, é, é o questionamento hoje. A população brasileira acredita que nós estamos vivendo um semi-presidencialismo. Nós acreditamos. A população brasileira acredita que nós estamos numa semi-ditadura, numa democracia relativa, onde o executivo está em briga com todos. O STF começam a brigar um com os outros, eles começam um dizer uma coisa, o outro dizer a outra, e agora você tem a Associação de Procuradores diz que vai recorrer à decisão do ministro. Quer dizer, ele tentou é, liberar o Lula, tentou cancelar todas as provas, mas o que acontece? Vamos ler aqui que eu quero explicar para você isso aqui, porque tem muita coisa que a gente pode falar aqui para você entender. Vamos lá. Associação de Procuradores diz que vai recorrer à decisão de Toffoli. Olha isso. A Associação Nacional de Procuradores afirmou que vai recorrer à decisão do ministro Dias Toffoli do STF, do Supremo Tribunal Federal, que anulou todas as provas de acor do acordo de leniência. Leniência, pessoal, é uma outra forma de dizer delação premiada. Delação premiada é feita por indivíduos. É, é, leliência é feita a empresas. Então é a mesma coisa, só que uma empresa, um indivíduo, tá? Da empreteira Obredes. Que foram usadas em, ca, em acusações e condenações resultantes da operação Java Jato. Na quarta-feira, 6 de 23, a associação divulgou uma nota rebatendo os argumentos usados pelo magistrado. Para anulação das provas e afirmou que o acordo firmado entre MPF, o Ministério Público Federal, e Obedec, resultou em uma negociação válida, eis a íntegra. Então, o Toffoli diz que a negociação foi falha, a negociação foi ilegal, a negociação foi uma perseguição, etc. e tal, mas a Associação de Procuradores diz que não, aquilo foi válido, foi uma, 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 uma delação premiada, ou leniência, porque a empresa. A uh, Associação de Procuradores diz que o debate sobre a Operação Lava Jato deve ser pautado por análise técnica, objetiva, que é e que preserve as instituições e não se renda ao ambiente polarização e de retórica que impede a compreensão da realidade. Então, basicamente, o que eles estão falando é o seguinte: o, o ministro, o Dias Toffoli, ele tem que sair da política. Todo mundo sabe que ele é amigo do Lula. Todo mundo sabe que ele foi até mesmo citado na própria Lava Jato. Todos sabem que ele não poderia nem participar desse tipo de decisão. Todos sabem que ele é o amigo do amigo do meu pai. Todos sabem disso. Então, no mínimo o que eles deveriam fazer é votar em plenário. Não quer dizer que isso teria um resultado diferente, mas ao menos teríamos colocações diferentes. Mas o que não pode ser feito é ele, de uma maneira política, querer fazer política em cima disso. Isso é interessante. Na decisão, Toffoli afirmou que a prisão do presidente Luiz Inácio Lula da Silva foi uma armação, é um dos maiores erros judiciários da história do país. O ministro também indicou tortura psicológica para obter provas. Leia aqui na íntegra. Valeram-se como já disse em julgamento da segunda turma, que um verdadeira tortura psicológica, um pau de arara do século XXI, para obter provas contra inocentes. Lula não é inocente. Em resposta. Ah, os procuradores disse que a alegação não é razoável, sem apresentação de qualquer elemento mínimo que comprove a prática de tortura contra agentes públicos. É exatamente o que ele está falando de bruca para fora, cadê as provas? Aonde estão as provas das torturas? Eu não vi. Quando eu vi o bedrech ali, ele, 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 ele delatando, eu não vi ele sendo tortura, torturado, não vi nenhum tipo de pressão. Ao contrário do que a gente vê sendo feita hoje com o presidente Bolsonaro. Você vê o Torre estava sendo torturado, você vê o Daniel Silveira sendo torturado, você vê o Cid sendo torturado, você vê o outro general lá, o MEI, sendo torturado, você vê hoje essas mesmas torturas que ele acusa os outros de ter tido. Isso é interessante. É necessário respeitar-se o trabalho de dezenas de membros do Ministério Público Federal que atuaram de acordo com a leniência afirmou é, firmado com a empresa Obredeste. Magistrado de diversas instâncias, policiais federais, agente público, CGU e Receita Federal, dentre outros que agiram no restrito exercício de suas atribuições funcionais, com resultados financeiros concretos revertidos ao cofres públicos, de estrecho de nota divulgado pela Associação. Então, o que acontece? Aqui nós estamos nesse impasse. Nós não podemos aceitar isso. Não podemos. Além da anulação das provas, Tova determinou que a 13a Vara Federal de Curitiba, Ministério Público Federal do Paraná, compartilhe com a defesa do presidente a íntegra de todos os conteúdos obtidos da Codona de Obredeste. Ele determinou ainda que a PGR, Procuradora-Geral da República, a AGU, Advocacia-Geral da União e Conselho Nacional da Justiça e Conselho Nacional do Ministério Público, e a Receita Federal. Sejam notificados para informar quais órgãos participaram e que tome providência para apurar responsabilidades que envolvem esses acordos. O processo teve início em 2020, sob a relatoria do ministro Ricardo Lewandowski, que se aposentou no 11 de 23. E o caso foi herdado por Dias Toffoli. Um dos advogados de Lula apresentados no texto é Valéncia Zanin, a mulher do ministro Cristiano Vanin. Isso aqui tudo vira uma grande confusão. Mas qual o meu ponto aqui, para você entender. Quando a gente fala que tudo parece perdido, mas não está. Nesse momento, você abre uma crise entre o governo e o Estado. Você abre uma crise entre o Lula e o sistema. O sistema, agora, por exemplo, o Moro é um queridinho da Globo. O Moro é um queridinho do establishment. O Moro é um queridinho internacional. O Moro, de maneira nenhuma, merece ser preso. Ainda que eu não goste do Moro, e cada um tem o direito de gostar ou não dele, uma coisa é certa. Mocinho é mocinho, bandido é bandido. Xerife é xerife, bandido é bandido. Então nós não podemos reverter isso que está acontecendo no Brasil e acreditar que o mocinho é um bandido. Isso é inaceitável. É inaceitável. Mas o que acontece? Essa briga desse momento. Pode ser a cereja do bolo, pode ser o estopim que vai despertar o povo brasileiro a ver o que realmente está acontecendo. Para as pessoas verem que o Brasil não está saudável, que o Brasil é uma semiditadura. Tomara que as pessoas despertem agora. Eu não sei mais, às vezes, eu penso, será se é isso que vai despertar as pessoas e não despertam? Será se é isso que vai despertar as pessoas? E não despertam. Será que agora que a água está batendo no bumbum dessas pessoas, da direita limpinha, será se agora vão despertar? E entender o que está acontecendo, porque o mesmo sistema que prendeu o Lula antes e que soltou o Lula depois, é o mesmo sistema que pode prendê-lo novamente. É o mesmo sistema que o levantou, é o mesmo sistema que pode derrubá-lo. É a mesma coisa. A questão é: precisamos chegar a um nível catastrófico para que essas pessoas se levantem e entendam o que realmente está acontecendo, consigam ver quem é o Lula, um fascista. Deus abençoe a todos. Vejo vocês às seis da manhã, aonde começaremos o nosso vídeo com o pé direito. Uma pessoa falou para mim, Fábio, não dá mais para começar o dia com o pé direito. Eu discordo. Dá. E muito. Coloque na sua cabeça. Quando tudo parece perdido, mas não está. Deus abençoe vocês.